North Beach, Miami Beach. Entendi. O que você quer? Opa. Ih, mané, colo, mano. Direto e ao vivo da praia Long Beach, Miami. Puta praia esquisita, mano. Ixi. Mudou de novo. Dá um tibum aí, vai. Ah, é verdade. Quer ir lá pegar? Ah, tá ótimo lá. Foi? Hã? Vai, Gi. Vamos? Dá a mão pra mama. Mamãe,
cargaço pra caramba. Opa! Olha o degrau aí. Pula! Muito longa embaixo desse sol, entendeu? Não é ali, é lá na frente. Ali ainda é aquele hotel. É até o hotel, velho. Pode andando. Ela vinha dando um traço na Gigi, super sombrinha, coqueirinho básico, Hollywood. Lauderdale. Caranga. Retro. Ela vinha com uma fome da moléstia. Fuck you, pessoal. Paguei 5 doletas essa bagaceira aqui.